Salvaguardar a vida das pessoas e os bens materiais é a principal função que os bombeiros de Viseu destacam. Os antigos bombeiros municipais de Viseu são agora chamados de Corpo de Bombeiros Chapadores de Viseu. Entre o passado e o presente, os bombeiros referem que a única diferença estava no vencimento. As funções exercidas eram as mesmas, no entanto, sem o mesmo reconhecimento. Manuel Ferreira, com 25 anos de carreira, e Artur Santos, com 20 anos, dizem que em casos de emergência, a primeira coisa a fazer é zelar pela segurança do próximo e prestar cuidados da atuação. O bombeiro é salvaguardar, em primeiro, vidas e bens, não é? As vidas das pessoas e os bens materiais. Zelar pela nossa segurança, pela segurança das outras pessoas, e também podemos prestar cuidados para que de atuação em determinadas situações, caso de acidentes, essas coisas todas. No quartel de Viseu, um bombeiro nunca está parado. Entre ocorrências e verificações de materiais, as tarefas de um bombeiro são muitas. Desde a formatura, passando pelos exercícios físicos, pela manutenção dos caminhões, acabando na limpeza do quartel, os 46 oficiais têm mais funções para além das que a sociedade pensa. Sim, nós entramos de turno, nós fazemos turno das 8 horas, das 8 da manhã às 8 da noite e depois das 20 às 8 da manhã. Nós temos a nossa formatura, que é a apanágio do nosso Corpo de Bombeiros, uma formatura como fazem os tropas. De manhã reúne, forma, neste caso, o piquete que vai entrar e o piquete que vai sair. Os dois chefes dão as ordens, dão os recados que têm a dar, e nós formamos e destroçamos. Pois temos patamares a cumprir durante o dia, a educação física, ver o parque de viaturas, a manutenção dos veículos. Se entretanto tivermos alguma ocorrência, seja acidentes ou incêndios ou lavagem de pavimentos, vamos às ocorrências. Caso não temos nenhuma ocorrência, o chefe de serviço define o plano de formação que nós temos, que iremos ter durante o dia. Os bombeiros são extremamente importantes para a estabilidade e o bem-estar da sociedade. Desde os incêndios urbanos ao desencarceramento, os corpos dos bombeiros é das primeiras instituições a serem chamadas. É importante, não é? Porque quando há alguma desgraça, temos que estar lá nós para atuar, não é? Porque não há outro organismo que possa fazer. A nível de acidentes, para desencarceramento, porque nós é que temos o material para podermos fazer os cortes, as táticas para podermos tirar a pessoa dentro do carro, e também a nível de fogos urbanos somos nós que temos o material para podermos atuar em caso que haja um incêndio, uma habitação. Questionados sobre a ocorrência mais frequente no dia-a-dia, os bombeiros dizem que as emergências variam com a altura do ano. Sublinham ainda que no verão, os casos mais frequentes a que são chamados são os incêndios rurais. Por outro lado, no inverno, é a limpeza de pavimento e os acidentes de viação. Às vezes é subjetivo, às vezes no fim de semana, no turno da noite, é mais propício em incêndios urbanos ou acidentes, durante o dia é lavagens de pavimento, também tudo depende das épocas, que agora nós também não podemos definir verão e inverno porque isto está tudo modificado, tanto podemos ter incêndios florestais no mês de abril e maio, como podemos ter um verão mais calmo e temos mais incêndios urbanos ou acidentes. Mais no verão acontece sempre muitas vezes chamados, quando estamos em casa, estamos de reserva e às vezes não estamos de reserva, estamos no dia de folga e devido a algum, por exemplo, no fogo de couve aqui em 15 de outubro, até os que estavam de férias tiveram que vir para cá. É só nessas situações, geralmente é no verão que isso mais acontece. No inverno, quando há fogos urbanos e acidentes, é que poderá acontecer isso, porque no inverno há chuva e as pessoas têm tendência a ter mais acidentes de viação. Luís Manuel Ferreira, comandante do Corpo dos Bombeiros de Viseu, recorda uma das suas experiências mais marcantes de há 10 anos. Por sua vez, Artur Santos conta a sua emergência envolvendo um acidente de viação há poucos meses atrás.
Com marcas no corpo e na memória, Luís e Artur admitem que ainda lhes custa muito falar do assunto. Tive várias, nomeadamente vai fazer 10 anos agora em dezembro, o dia certo, não posso precisar, mas acho que para o dia 20 e pico, em Corvos à Nogueira, em que fomos chamados para um incêndio urbano, quer dizer, um incêndio habitacional, uma casa, e eu ao chegar ao local já ia ter a segunda viatura, e a primeira informação que me passaram foi que havia um homem que estava lá dentro. O espírito que a gente tem de aventureiro e de tentar, não é, dar o melhor, eu imediatamente agarrei numa agulheta de 45, uma agulheta, e entrei. Após subir o sexto degrau de um patamar, arrebentou uma garrafa de gás e, como quem diz, eu entrei a correr e saí a voar. Ainda hoje tenho umas alas no corpo sobre isso, mas foi a coisa que mais marcou. Foi essa a explosão dessa garrafa de gás. Mas foi recentemente, foi quando foi um acidente ali na IP5, sim. Já nem pertencia ao nosso concelho, pertencia ao concelho de Vozela. Foi dramático porque eu nunca tinha observado isso. Ver uma decapitação, uma cabeça fora do corpo. Por isso que marcou-me mais isso, porque nunca, e foi recentemente, e já estou cá há 20 anos. Colegas meus já me tinham falado dessa situação, mas foi o que mais me marcou, chegar lá e ver o corpo de um lado e a cabeça do outro, marca sempre qualquer pessoa. Apesar dos vários sacrifícios e marcas deixadas na alma dos bombeiros, Artur Santos e Luís Ferreira consideram gratificante o seu trabalho. No entanto, o comandante Luís Ferreira sublinhou os vários riscos a que um bombeiro está sujeito. Gratificante quanto a riscos, para bombeiro, bem quem gosta, há duas coisas muito importantes na vida de bombeiro. É viver os e dos. Nós, neste caso, como somos profissionais, somos pagos para este tipo de serviço, mas não podemos só viver dos bombeiros, quer dizer, não podemos viver só do bombeiro e vir cá só para ganhar o dinheiro e embora, não. Temos que viver os bombeiros. E dentro de nós mesmos, né? Temos gostado daquilo que fazemos, temos tentado ao melhor. É gratificante, só que é um risco para nós, né? A qualquer momento pode-nos acontecer algo que, imprevisível. Nós contamos com as coisas, mas nem todos os acidentes, nem todos os fogos humanos, nem todos os fogos rurais são iguais. O trabalho em equipa é a chave para o sucesso de um bombeiro. No entanto, o primeiro a ser chamado no caso de algo correr mal é o responsável pela equipa. Alguém com o cargo do comandante Ferreira precisa ter uma exigência mental superior às dos restantes oficiais. Claro, o responsável da equipe acaba por ser sempre, é como num crime, quem paga é sempre mordomo, não é? O responsável da equipe é a primeira pessoa a ser chamada, seja a nível de comando, seja a nível de tribunais, seja a nível de... O responsável é que vai ter sempre que se calçar a bota, como se costuma dizer. Tem uma exigência bastante forte, principalmente a nível emocional, não é? Temos que tentar sempre dar a volta a isso e contermos a nós mesmos. E agora, em relação ao trabalho de família, acho que não se deve misturar as coisas, nem levar os problemas do trabalho para casa, nem trazer os problemas de casa para aqui. Para além das dificuldades vividas, o corpo dos bombeiros tem ainda de passar por situações de falta de recursos. A falta de homens no terreno é o principal problema. O ideal, estou a dizer isto de uma forma irónica, era ser um bombeiro por cada habitante. Mas isso é impossível, era tal como ser um polícia por cada habitante. É óbvio que isso nunca é possível. Atualmente o município de Viseu tem estado a modernizar-nos tanto a nível de material como de viaturas e também a nível de pessoal. É claro que esse número se calhar ainda não é suficiente, mas já estamos muito melhores que aquilo que estávamos há uns anos atrás. Mas é claro, se o efetivo for maior, a nossa disponibilidade para acorrer a todas as ocorrências, ao minuto, é muito melhor. Ser bombeiro é? É fazer o bem às pessoas. Ser corajoso para determinadas situações e ter alguma paciência. Porque as pessoas às vezes não entendem, querem que uma pessoa faça tudo, mas eu também entendo as pessoas, né? Estão aflitas e não têm muita paciência. E os bombeiros têm que ter paciência para poder lidar com esse tipo de pessoas.